Na pala tužice jo. Não estou de acordo, Pelo. Deixa eu dar. Mesmaker. É. Bateu um pau assim. Ali da baixo. Não, é outra coisa, morri lá, bateu um pau assim. Tira, é? Justo? Tira lá. Tem que você. Só te separando. Thank you.
Dve polti, bati in klopr, dopo la corda. Non è mea, dve polti, no di ti. Thank you.